Oi, pessoas, tudo bem? Eu sou o Felipe, mais um vídeo dessa vez que eu estou com Overwatch Skins e Feliz Natal para todos. Hoje comemoramos o Natal e não temos nenhum especial de Natal, só temos aí videozinho de Overwatch. Mas ainda assim, eu espero que vocês estejam tendo um ótimo Natal, estejam passando com a família de vocês. Eu sei que é, por causa da Covid, da pandemia e tal, é meio difícil a gente passar com a família, mas eu sei que vocês deram um jeitinho, ligaram para eles, falaram que amam sua família, pelo menos deu uma ligadinha para sua avó, seu avô, se você tiver, sei lá, se você mora sozinho, seus pais, dê um abraço no seu filho, se você mora com seu filho. É complicado, família, né? Complicado. Mas é isso aí, espero que todos tenham e estejam tendo um ótimo Natal. Mas então vamos com a skin do Lúcio. Eu comprei a skin do Lúcio, a gente tem mais uma skin ainda, mas vamos com esta aqui do Lúcio, que é o nosso brasileirito. Temos essa aqui dos Andes, mas não é essa, é essa aqui, Raposa da Neve. Eu amo essa skin, mano, é muito bonita. Como eu falei no último vídeo, branco e um azul bem clarinho, que é remetente a gelo, eu acho muito bonito. Então aqui nós temos esta skin maravilinda, com os dreads dele sendo uma cauda de raposa, sendo uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis caudas. Opa! Se fosse mais três aí seria legal, hein? Nós então temos aqui a skin do Lúcio. Aqui nós temos a arma dele, que a frente, eu acho que essa aqui é a única arma que a parte da frente ela é reta, as outras é meio côncavo. Ó, deixa eu mostrar aqui essa aqui do Jayce, ó. Não, é quase reta também, mas a maioria ela é côncavo. Deixa eu ver se essa aqui ó, é mais ou menos côncavo, porque é uma caixa de som, né? Essa aqui não, essa aqui é retona. Ou não, eu sou meio pirado. Mas essa aqui é a arma dele, muito, muito, muito legal. Então vamos equipá-la e vamos jogar com esta lindíssima skin. Então vamos lá. Ok, estamos nos defendendo em Rialto. Vamos aqui selecionar esta skin maravilhosa deste personagem que eu tanto amo. Deixa eu mostrar aqui de novo para vocês, ó. Esta skin aqui, mano, é muito legal essa skin, velho. É, infelizmente essa skin não muda o som. É, acho que a única skin que muda o som das habilidades é a Jayce. Por isso que eu gosto muito daquela skin. Eu acho que muita gente também adora aquela skin porque muda. Caramba, quase foi. Porque muda o som, a música. Olha que legal. Essa aqui eu acho que é a arma que mais muda com o som, ó. Acho que ele também muda de cor, né? É, ó, o fio tá verde, agora o fio tá laranja. Ele dispara quantos tiros, mano? Que antes era 3, agora é quantos? É 4? Acho que é 4. Diva, vem aqui. Eles quebraram o. Eu ia falar o guarda-rei. Eles quebraram o bagulho. Eu tentei jogar ela, não deu. Aí eu fui dar uma desviada e pra trás fui morrendo. Vamos lá, Widowmaker. Ah, você tem um grappling hook? Eu sou. Só ando de patins. Toma, só uma cabra. Sai daqui. Nossa, minha mira tá como? Nossa, tá ótima. A mira tá ótima. Ah, mas é que. Que eu atiro várias vezes também, né? Então a chance de eu acertar é bem alta. Aí. Matei e eu não tô nem tentando.
Mano, por isso que eu gosto do Lúcio, velho. Ele atira várias vezes, às vezes um só tiro que pega já é o bastante. Eu consigo me curar e curar o time, e principalmente velocidade. Eu não consigo jogar muito jogo que é muito parado assim. Só LoL. LoL e Valorant. São os únicos jogos que eu consigo jogar que são mais parados. O resto, eu quero velocidade. Oi, oi. Sai daqui. Não, não me hackeia. Não me hackeia, não me hackeia. Ah, mano. Eu tentei correr, mas era melhor se curar. Aí eu tentei correr de novo, aí eu me curava. Mano, eu pretendo jogar Overwatch ranqueado. O que que vocês acham se eu trago aqui pro canal Overwatch ranqueado? Eu queria fazer live de Overwatch ranqueado, mas não dá, porque, né, não aguento. Mas eu queria jogar mais ranqueado pra... Nossa! Pra ter arma dourada. Não que isso vai adicionar alguma coisa, mas eu quero mais arma dourada. Eu só tenho a do Reaper, mas eu queria do Lúcio, queria da Moira. Aí quem sabe, vocês querem uma série de ranqueado? Mesmo vocês não querendo, ainda vou jogar. Mas caso vocês queiram, eu trago pro canal. Eu não sou muito bom no Overwatch, como vocês sabem, e eu também me irrito muito fácil com Overwatch. Mesmo, tipo, vocês acham que sou uma pessoa calma, realmente eu sou, mas em jogo competitivo, mano, eu sou muito competitivo. Então, não sei, provavelmente vocês vão conhecer um lado meu que vocês não conhecem. Que ou é o lado mutado, extremamente concentrado, ou é... Ui, caramba! Ou é o lado mutado, extremamente concentrado, ou é o lado que é extremamente pistola. É nosso? É nosso. Não, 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 não! Boa! Quem que destruiu? Ah, mano, mentira! Todo mundo tava. Ah, mano. Todo mundo tava indo atrás do gordão e deixamos. Ah, mano. Todo mundo atrás do gordo e deixamos a carga solo. Acho que escrevi errado, mas foda-se. Mano, a gente foi atrás do gordo e a carga ficou ali, velho. Meu caramba! Minha culpa não é, ah, não sou da reta, né? O cavalo. Ui, ui! Eita! Winston, vai pra carga! Winston, vai pra carga. Já vi, vai seu. Tem um junkie? Tem. Nossa, mano, essa Widow joga, velho. Sai daqui, Jack. É nosso? É nosso. Acho que eles não têm mais um. Caramba, mano. Tem dois fodão lá no outro time, que é o Winston e a Mercy. Tem uma sombra ouro. Mano, os caras de lá é de Novisk, velho. Os nossos níveis não se comparam com o nível daqueles caras.
Acho que só o nível da Mercy com o do Winston dá nível de todo mundo daqui. Caramba, acho que não dá não, porque o Widow é. O Widow é ouro. Mas, mano. Tá louco. Aí já já eu vou pro prata de nível também. É, mas se eu jogasse mais, eu já estaria no prata. Mas como eu não jogo. Então. É como eu falei, eu quero começar a jogar ranqueado. Então capaz que eu chegue já no prata. Sai de mim. Não. Tira trap, tira trap, tira trap, tira trap. Aí. Opa. Opa, esqueci de trocar. Nossa. Ah, eu morri pro Rude. Mano, eu pensei que eu tinha morrido pro Genji. Opa, trap. Tirou. Nossa, que skin legal do Reinhardt. Ah, é da Oceania, né? É da Oceania? Eu acho que a Oceania é da Diva, na verdade. Ah, é do All Star. É All Star. Só que eu não sei se é All Star Oceania ou é se é o outro All Star. E aí, me fudeu! Nossa, agora o cara é um soldado de 76, mano. Nossa, agora a gente foi comido. Mano, eu acho que a gente perdeu porque a gente não tomou conta da carga quando tava o Roadhog, velho. Todo mundo foi atrás do Roadhog, era pra ter deixado ele. Boa, Reaper. Nossa. Fez a limpa, jogou. Jogou muito. E o cara reclamando da Widow, realmente. Eu não reclamei da Widow porque senão vocês iam falar que eu tô reclamando demais. Eu sempre reclamo de Widow, reclamo de Hanzo, McCree, Ana, de tudo naí. Ai, que bonitinho, ele deu um ótimo dia pra todo mundo. Tem como eu honrar a pessoa que não é do meu time? Deixa eu ver. Não, esse aí merece. Qual é o nome dele? Kiki Fufu. Fufa. Ah, é uma garota. Kiki Fufa. Deixa eu ver se dá pra mim honrar ela. Ela era quem? É do nosso time? Era o Winston! Caramba! Espírito esportivo, bom aliado, toma decisões. Bom aliado. Tem como botar de novo? Ela jogou de Winston e de Diva. Ela foi a tanque do jogo. Mano, que bonitinha. Eu não sou muito de honrar, não, mas vou honrar ela porque ela mereceu. Vamos abrir uma caixinha? Vamos ver se vem mais uma skin aí legal pra gente estrear. Não, foi dinheiro. É, tudo repetido. Ah, tá bom, dinheiro. Ok. Isso aqui é do Reaper? Legal, hein?
Mas então, galera, é isso aí. Eu espero que tenham gostado do vídeo. Espero também que vocês tenham um ótimo Natal. E vejo vocês amanhã com mais uma skin de Overwatch.